Março é o mês das mulheres e é claro que nós resolvemos mostrar para vocês um pouquinho mais sobre o trabalho da Rede Feminina de Combate ao Câncer. É um trabalho feito essencialmente por mulheres, para mulheres, e é muito bonito mesmo. Olha só! A Rede Feminina de Combate ao Câncer é uma entidade que trabalha na prevenção, né, e também já com pacientes já portador do câncer, né. Nós servimos cestas básicas para paciente com câncer, nós servimos o pãozinho com o chá, tem todos os dias tem duas equipes, uma de manhã, outra tarde, e temos sutiãs, nós temos as próteses, nós temos as perucas lindas, maravilhosas. Nós temos os lenços e tudo isso é de graça. O que, que vocês mais notam em relação à paciente? O que, que ela sente quando vocês chegam? Bom, eu acho assim, que elas sentem um prazer assim de ver que a gente está se importando com eles, né? Não só mulher, homem também. E nós temos a casa de apoio, onde as pacientes ficam quando elas vêm de fora para fazer o tratamento, a rádio, a químio. Então, o transporte é por nossa conta, tudo é da Rede Feminina. Então, eu acho que elas sentem assim, se sentem felizes, né, de ter a gente sempre ao lado. Quem gostaria de fazer parte da rede? Como é que faz? O que, que precisa? Bom, ela precisa ter, em primeiro lugar, boa vontade. Né? Porque ser voluntária não é fácil, mas é muito bom. Traz assim, um prazer muito grande para a gente, uma sensação muito grande de que a gente está cooperando, né? Ajudando. Né? Sempre me perguntam o que precisa para ser voluntária. Eu sempre digo amor. Se você tiver amor, o restante vem de graça. Porque você está lidando com pessoas já com doença, então você tem que ter muito carinho com eles. Nós temos a equipe que serve o chá, nós temos as meninas do artesanato, né, que são chamadas de meninas, senhorinhas. Temos a casa de apoio, que também é nossa, que nós que cuidamos tudo. Nós temos eventos. Fazemos visita no hospital, porque na verdade a Rede Feminina é o coração do hospital. Então, eu resolvi cortar o meu cabelo. Chegando lá, eu lavei, fiz toda a preparação para cortar o cabelo. E na hora me deu um estalo. Eu olhei pro meu cabelo e falei, eu poderia doar, fazer a doação do meu cabelo. E depois que eu cortei, que eu levei meu cabelo para casa, eu fui pesquisar na internet para ver como eu poderia ajudar outra pessoa. Eu falo assim, foi muito mesmo de coração, assim, que eu senti, sabe? Então eu falei, ao invés, né, de deixar picotar todinho o cabelo, por que a gente não pode ajudar a melhorar a autoestima de pessoas que estão passando por um momento tão difícil, né? Então, o que eu posso dizer para as pessoas é que para fazer o bem sem olhar a quem, né? Que aí a gente torna o nosso dia mais feliz. Porque eu tô muito feliz hoje de saber que alguém vai poder usar um pedaço do meu cabelo para levantar de repente a autoestima, sentir melhor, dar um pouco de alegria para quem precisa. Temos o convite que a Morena Mulher vai estar aqui, né, fazendo um dia, vai ser das 8 até as 17 de embelezamento para as pacientes. Então, nós convidamos as voluntárias da rede, todas nós, fazemos questão de que as pacientes do hospital venham, porque elas vêm e elas querem ver as meninas bonitas. Então a gente faz esse convite para que todas prestigiem, que venham. Atuamos dentro do Hospital do Câncer, é Rua Marechal Rondon, 1053. E esperamos todas assim, de braços abertos, com muito carinho, e espero que elas venham. Prevenir ainda é o melhor remédio, né? O que a gente gostaria muito? Que todas fizessem uma prevenção, de 6 em 6 meses. Olha, não desistam nunca de nada, porque o câncer tem cura, tá? É ter ânimo, é bons pensamentos e amor, né? A gente tem que se amar, porque o câncer tem cura, sim.
Feliz Dia das Mulheres, para todas as mulheres que estão passando por esse momento difícil, que são guerreiras mesmo, né? Um feliz Dia da Mulher para todas nós. Feliz Dia das Mulheres. É isso aí, olha, muito bacana, né? Você viu, a Fabiola chegou ali, pegamos a Fabiola de última para dar uma entrevista, ela acabou aceitando contar um pouquinho da experiência dela. Então fica a dica para quem vai cortar o cabelo, vai dar uma radicalizada, por que não aproveitar e fazer a doação? Diz que tem até criança que envia cartinha com o cabelo, crianças do interior que mandam doando o cabelo. Música.